felicidade, seja inteira e não pela metade. Celebrar, como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Dilisan Motors, aqui dá negócio. A melhor oportunidade para você sair de Dili, a marca de importados que mais cresce no Brasil. Dili EC7, o sedã médio perfeito para você, por apenas R$ 44.900. E Dili GC2, o compacto premium, por apenas R$ 29.900. Dois carros super completos e com 3 anos de garantia. Venha fazer um test drive e confira. Dilisan Motors, na Ipiranga 7090. Aqui dá negócio. Ontem nós tivemos a primeira parte da entrevista com o presidente da FENAC. O que vai dizer hoje? Será que tem alguma novidade? Olha, eu posso lhe dizer, vale a pena esperar. Está começando o programa Revista do Vale, aqui no canal Vale TV, logo depois do intervalo comercial. É 2 minutos de intervalo. Olha, você pode contar no relógio. 2 minutos e já estou de volta com você aqui no Revista do Vale. Até já. Acima do peso? Chá do Araguaia. Quer eliminar gorduras? Cápsulas do Araguaia. Precisando emagrecer? Chá e cápsulas do Araguaia. Você sempre na melhor forma. Chá e cápsulas do Araguaia. Este é o Rex. Este é o Antônio. E este é o Rex, destruindo o jornal do Antônio. Antônio, só queria poder ler o seu jornal no domingo de manhã. É, Antônio, a Dr. Clean não pode ajudar você em tudo. Mas quando o assunto for saúde, a gente tem tudo o que você precisa. Dr. Clean Saúde Integrada. Ligue 3584-0300 e faça seu plano. O mundo não é mais o mesmo. Um segundo é tempo suficiente para tudo tomar uma nova forma. De surgirem novas oportunidades, novos futuros. E você, prefere correr atrás ou estar à frente? Universidade Fevale. Aqui você forma novos futuros. Imagine um lugar muito feliz. Agora, imagine este lugar com benefícios especiais. Pagando com cartão de débito ou crédito, você tem a devolução do imposto IVA em restaurantes e em locação de carros. IVA zero em hotéis. Descontos de 10,5% em aluguel de imóveis e tax-free. As férias encontraram seu lugar. Mais informações sobre os benefícios em uruguainatural.com. Uruguai Natural. Particularmente acho, Toco, que toda feira traz um conhecimento que não se perde. E principalmente tocar, você vivenciar, fazer o relacionamento que naqueles 3 dias, de 15 a 17 de março, nós vamos ter na FIMEC, são imperdíveis. Ou seja, e eu quero alertar, a FIMEC tem 3 dias, não são mais 4, né? São 3. Ela está muito mais focada das 10 às 19 horas. Na realidade, assim, Alejandro, por que 3 dias? Né? Isso foi um pedido do mercado. Né? A gente teve essa solicitação dos expositores, né? Para que tu tenha mais foco e rapidez. Porque assim, ó, diminuiu um dia, mas nós antes ela começava 1 da tarde, agora ela começa 10 da manhã. Então essas 3 horas... compensam o quarto dia, que as feiras europeias, todas elas já são 3 dias. Né? O que acontecia, né, até então? Tu é um fabricante lá de Franca, de qualquer lugar do Brasil ou da América Latina, ou qualquer país do mundo. Você chega, né, no hotel, de manhã acorda, toma teu café, 8h30, 9 horas, você está pronto no hotel. Aí tu tem que esperar até 1 da tarde para poder ir na FIMEC. Isso também, né, é uma grande mudança. Mas sabe, Toco,
eu vou colocar a minha opinião como jornalista. Esse horário também, que dá uma da tarde, criou uma brecha para os showrooms paralelos. Não, por quê? Claro. Porque o cliente estava lá e tinha uma manhã perdida. Sim, então, ele ia no concorrente da FIMEC. Claro, não, mas que se criou uma brecha. Por quê? Porque o cara também quer maxificar e otimizar o seu tempo. Sim. Porque uma pessoa que sai da sua fábrica, do seu lugar, para ir para outro lugar, é custo, claro, né? Mas principalmente deixa de estar na sua empresa. E hoje estar na sua empresa é muito importante. Então, acho que a gente está focando mais. E para isso também tem uma novidade, né? Porque ao lado do estúdio FIMEC tem uma novidade para o almoço. É, nós, em função então, de termos aí a feira começando às 10 da manhã, nós criamos um ambiente ali do lado, né? No centro de eventos, ao lado do estúdio FIMEC da Fábrica Conceito, Paulinho Pilate. Pilate, né, o buffet internacional, ele disse que não vai abrir mão de nada. Durante tudo vai trazer. Vai trazer. E o preço parece que é convidativo. E um preço, né, dentro de um preço bom, né? E vai ter um churrasquinho também, porque afinal nós vamos receber pessoas de 35 países, né? E o churrasco está associado ao estado do Rio Grande do Sul. É, de todos os estados brasileiros. Então, além do buffet normal dele, ele vai ter o tradicional churrasquinho. E a cuca com as tias aqui. Com certeza. Não, é? Não, as entidades beneficentes continuam, como estava ali o lar da menina. Eu digo as tias porque são normalmente voluntárias. É assim, são voluntárias, fazem um belo trabalho, né? Essas vão continuar. Então, assim, na realidade, o Pilate está vindo para agregar, claro, para somar e para ter. Quantos lugares, mais ou menos, você acha que vai ter nesse novo espaço? Ah, de 800 a 1.000. Ah, então vai suportar bem. Não, com certeza. Ele vai vir preparado, né? A gente sabe, né, do potencial da FIMEC. Mas que o preço é abaixo de 50? É abaixo de 50, é R$45. Bom, quem conhece o serviço Paulinho Pilate sabe que você pode trazer seu cliente e ali também se relacionar com seu cliente, né? Ou seja, é bom fazer uma plataforma de negócios, né? E para isso a FIMEC se torna uma verdadeira cidade, né? Nós temos assim, ó, isso também cabe ressaltar, né? Todas as principais, as mais importantes entidades do setor, elas são parceiras da FIMEC. Então vamos pegar aqui, ó, a Abramec, Associação Brasileira das Máquinas, né? Está aqui dentro. A Sintecal, né? Também uma entidade a nível nacional. A CICB, é o Centro, né, da Indústria do Couro do Brasil. Então, as três entidades mães, né, que são a nível nacional. A Bicalçados, né, que representa o setor coureiro calçadista, está sempre seu Heitor aqui na abertura da feira, acompanhando. Né? O IBTEC, que é o Instituto Brasileiro, né, de Tecnologia. A Bequeti, que é a Associação dos Técnicos e Químicos do Setor, né? A IXU, que é aqui do Rio Grande do Sul, a BNT, que são de normas técnicas, né? A CI de Novo Hamburgo, que engloba também aqui a região. Então, assim, as entidades, todas elas com estandes aqui dentro, né? Vai ter vários projetos compradores, várias palestras, né? Então, assim, o meeting do CICB falando sobre produtividade, né? Essa palavra, assim, tem que estar muito presente, né? A produtividade é hoje o caminho de todas as empresas do mundo. Inclusive a China já perdeu a competitividade dela da questão da mão de obra barata, aquela coisa toda. Eles já estão falando em produtividade para poder competir com o mundo, né? Essa palavra produtividade e produção, elas eram muito confundidas lá nas décadas passadas. Tu aumentava a produção. O que é aumentar a produção? Fazer mais um prédio, comprar mais máquinas e botar mais gente. O que é a produtividade? É produzir mais e melhor com o mesmo prédio, com as mesmas máquinas, com as mesmas pessoas. Agora, Toco, você vê que a gente não é tão velho, né? E a gente está pensando assim, ó. Há uns anos atrás... Ele não é tão velho e bota o microfone para mim e não deixa eu falar. Não, mas a gente não é tão velho. Não, estou brincando. Não, claro que não. Estou brincando. E a gente, assim, ó, vivenciou há um tempo atrás que o calçado masculino de alto gabarito era italiano. Sim. Daqui a pouco ele passa a ser fabricado na China. Então, esses conceitos, né,
eles vão mudando. Nós fabricamos calçado, né? Importante também, tipo Made in Italy. Depois, nós fomos à China dos anos 70, sim, 80. É. Depois à China. Então, os conceitos vão mudando, né? Então, a própria China aqui, da China não tem como passar para outro país, né? Que seja menor custo, mas aí tem que trabalhar produtividade. Então, para poder... Mas como eu acompanho as feiras, assim, né? Eu tive em Caxias do Sul, né? Na festa da uva, levando os convites para a loucura. Até nós temos um outdoor lá na... Em abril. É, um outdoor lá no estacionamento da festa da uva. Seu próximo evento, Feira da Loucura para os Sapatos. Então, as 500 mil pessoas que vão na Festa da Uva já vão ter a informação lá da Feira da Loucura para os Sapatos, que é em abril. E aí eu vi a reportagem lá do presidente da Festa da Uva falando sobre isso, né? Que a indústria é nômade, né? Era no Brasil, na década de 70, 80, daí ela foi para a China, amanhã ela vai para a África, ela vai para o Vietnã, ela é nômade, né? Até uma empresa lá de Caxias saiu de lá agora semana passada e foi para Manaus, né? Por questões de incentivos, claro, e coisas. É. E o setor da agricultura, tu pode até mudar, mas tu vai ficar no mesmo lugar. Se tu planta soja e a soja dá uma quebra, ou, né, não é mais... Tu vai plantar milho, tu vai plantar outra cultura, né? Então... As empresas elas têm que buscar sempre a excelência e a produtividade. Porque a produção tu leva para qualquer lugar. Agora, tu produzir com qualidade, ter uma alta produtividade, e essa palavra vai ser tratada na FIMEC esse ano, é de que tu tenha uma competitividade sempre, e não de acordo com as nuances de mercado, né? E isso eu acho que é o caminho nosso agora, dessa oportunidade, né, que nós temos de novo de se inserir no mercado internacional, como eu falei antes, diferente do que foi na década de 70, na década de 80, que na época era apenas um ateliê dos lojistas americanos. Bom, o nosso compromisso já está marcado. De 15 a 17, das 10 horas da manhã às 19 horas, o mundo se encontra em Novo Hamburgo. A capital nacional do calçado passa a ser capital mundial da tecnologia com a FIMEC 2016. E o nosso programa estará com ampla cobertura todos os dias, durante todo o mês de março. Até abril, nós teremos programas muito especiais de tudo que vai estar acontecendo. E é claro que a minha página do Jornal NH e todas as redes sociais estaremos acompanhando o backstage de tudo que estiver acontecendo na FIMEC, pela importância que ela tem para o nosso setor. E eu completo 30 anos de cobertura de feiras, de participação, na verdade, porque eu comecei a trabalhar, né, jovem, né, com uma feira do Alcântara Machado. Eu e o Adão ali, nós não éramos nascidos, né? 30 anos atrás, então a gente não pode opinar, né, Adão? Mas me lembro que eu trabalhei numa feira do Alcântara Machado, no Anhembi, Fenite, né? Que eu trabalhei no All Star, né? Então foi meu primeiro emprego. E ali que surgiu, né? Eu trabalhava, era preposto, né? Sim. E aí tinha a Francal tinha saído de Franca, pela primeira vez acontecia em São Paulo, né? No Ibirapuera. Foi 82, 83, saiu do Rio também, isso, né? Do Hotel Nacional e foi para São Paulo. Participei lá em 82. Vai. Da feira no Hotel Nacional, era dentro também do hotel. É dinossauro. Mas olha, é bom que a gente está evoluindo também com o mercado. A gente vê algumas pessoas, às vezes, pensar, como nos anos 70, 80, né? Pensar, sabe, atrasado. Nós temos que pensar que o mercado evoluiu, o mundo evoluiu, né? O mundo não é o mesmo de ontem, muito menos de 2, 3, 4 anos atrás. E que bom que nós temos, como ele disse, a Bicalçados em Novo Hamburgo, a Sintecal em Novo Hamburgo, quem mais? A Bramec em Novo Hamburgo, e nós temos o Grupo Sinos também. Desculpa eu colocar isso, mas defendo muito um veículo de comunicação que tem 8 jornais, que tem várias revistas, que tem todo o mercado
voltado ao setor calçadista também, com o jornal exclusivo, com a revista Lançamentos e com todo o trabalho que realizou o Grupo Cintos. Tu tem razão, acho que não tem nenhum setor que tenha um grupo de comunicação da abrangência que tem o Grupo Cintos no nosso setor. Né? O exclusivo ele vai toda semana na mesa dos principais empresários, tanto os fabricantes de calçados quanto o dos lojistas, né? Com Lançamentos, com o jornal exclusivo. Então, isso faz com que a FIMEC ela tenha, né, esse público todo, porque é por ali, por esses meios, que a gente consegue se comunicar com todo o setor coreiro calçadista. E apesar de todo mundo achar que eu trabalho nos veículos especializados, né? Apenas eu trabalho num veículo de massificação, como é o jornal NH, e eu tentei encantar, né, esse público para um veículo de comunicação que coloca desde o porteiro até o dono da fábrica, né, com a informação que nos interessa. Porque eu sempre, quando trabalhei na Off-Roads, eu dizia assim, como que é importante que o porteiro saiba do que está acontecendo numa feira, porque as feiras, sim, são importantíssimas para uma fábrica de calçados. Então, se você levar essa informação para o colaborador também, de uma forma diferente, como o veículo especializado faz, então você transforma, né, esse colaborador em, na verdade, mais uma pessoa participante desse processo tão importante. Muito obrigado ao Grupo Cintos por estar há 28 anos confiando em mim para levar esse assunto no Jornal NH. Obrigado pela sua entrevista e pelo seu convite. Estamos juntos a partir do dia 15? Com certeza, né? A abertura também, quero salientar, a abertura às 10 da manhã, né? Entregou o convite para o governador também. Sim, já estamos. Será que ele vem? Olha, ano passado ele meio que disse que viria com certeza, né? Mas ele estava no começo do mandato, né? E daí qualquer coisa era agenda em Brasília. Então, eu acho que esse ano ele virá, com certeza. Bom, ele foi para a Coromoda, tá, quer dizer que está interessado no nosso setor. Sim, eu acho que a FIMEC ela é de suma importância, né, para o estado do Rio Grande do Sul. Creio que vamos ter a presença do governador, sim. Vamos cobrar. Feche os olhos e viaje para um lugar feliz. Como é esse lugar? Um lugar com muita natureza. Um sol brilhante. Vejo uma grande duna de areia. Vejo muito verde. Muito bonito. Maravilhoso. Uma natureza incrível. Agora, abra os olhos. Mas olha, Juliana Henneman, tu tá bonita demais. Sempre com a taça. A taça Castellammare. A Castellammare. Não que eu goste de beber. Olha, eu quero chamar uma das mulheres mais elegantes da festa, né? Não, quem tem que falar de ti é a Juliana, porque a coluna elegante do Jornal NH é tu que faz. Ai, olha o que, que agora eu tenho que fazer, é falar aqui da pessoa. A gente tava falando em pele. E ela sabe tudo de pele, de beleza e de estética. Porque é da Safi. Porque é da Safi. Né? E a mulher... Zafi. Bom, a mulher quer sempre se cuidar. Não tem idade, Juliana? Eu aprendi agora que eu quero me cuidar. Um pouquinho tarde. Eu não era de dar muita atenção à pele, conhece cabelo. A Safi? Conheço. E, inclusive, ela é super parceira da Like, dos eventos da Like. Tem um respaldo super bom com os clientes dela. E a gente estava comentando de pele e eu falei que eu estou muito branca porque nós não temos sol.
E ela deve gostar disso, né? Que as pessoas se cuidem e nem tomem banho de sol. O que, que tu podes fazer pela Juliana? Olha, pode falar a verdade, tudo que eu preciso. Nossa, nunca, como ela disse, ah, tá um pouco tarde para me cuidar. Na verdade, não existe um momento ideal. A gente nunca é tarde para a gente se cuidar. É verdade. É verdade. Eu acho que quando a gente se dá conta que chegou o momento, a gente pode, sempre tem alguma coisa para fazer. Inevitavelmente, a exposição solar ainda é um dos fatores que mais envelhece. Então, a gente, por mais que tenha ainda o apelo do bronzeado, da vitamina D, mas ele é, para a pele, é uma agressão realmente, a exposição solar. E para nós, de origem, eu sou de origem polonesa, mas de origem alemã também, também a pele também sente mais isso, né? Com certeza, quem tem menos pigmento que somos nós, que somos os germânicos, italianos, europeus, né? Os europeus, né? No sul do país, aqui todos descendentes europeus. Origem italiana também. Exatamente, a gente tem uma proteção diminuída ao sol, a gente tem menos proteção do que as pessoas que têm mais melanina, pele negra, pele morena, então realmente a gente tem que se cuidar mais. A clínica preventiva e de estética aqui, a SAFI, que serviços tem para oferecer aqui em Novo Hamburgo? A gente tem hoje os mais modernos tratamentos para estética, né? Tanto facial quanto corporal, tratamentos para gordura, celulite, os lasers faciais para depilação, para rejuvenescimento, botox, preenchimentos, tudo que tem hoje de mais moderno para rejuvenescimento. Agora, vamos supor que a Juliana chegue lá e diz assim, eu quero isso, eu quero aquilo. Você segue o que a cliente quer? Porque, né, Juliana, nunca vocês, mulheres, estão contentes, né? Sempre insatisfeitas. Eu diria assim. Nunca tem roupa. Eu diria assim, a Juliana é perfeita. Aí ela diria, não, eu quero mudar isso, aquilo. Não tem que mudar nada, Juliana, em ti. Porque tu é simpática, agradável. Esse é um dos. Pois é, mas Juliana, esse foi uma diferença. Eu acho que é na mulher, não adianta também ser. Fazer todo o tratamento se não for simpática como ela, né? A beleza não é só a aparência, né? A gente tem aquela beleza interior, aquilo que destaca na mulher, né? Que é toda uma simpatia, elegância, vem de dentro. E a Juliana tem se destacado por isso, né? Inclusive, eu acho que tu estás num bom momento, porque a Like Magazine também te deu a chance de conhecer um produto diferenciado. O jornal é aquilo que, né? Tem horário, tem isso, tem aquilo, né? Eleito por milhares de pessoas, graças a Deus, nossos leitores do NH são milhares, né? São milhares. Agora, na revista, você tem que trabalhar mais porque o papel couché, né? Ou seja, é muito papel. Ela passa sofisticação, elegância, né? Além dos assuntos principais e do foco dela, sempre tem que cuidar para colocar tudo com glamour, com sofisticação, porque ela trata dos prazeres da vida, nunca de problemas. Então, assim, tudo que é prazeroso. E uma das partes são as festas, os acontecimentos, os bons momentos, os momentos que as pessoas brindam. E, na maioria, eu estou presente. Então, também, eu tenho que me preocupar muito com o cabelo, em estar bem, em ter roupas que em cima da hora eu possa sair, roupas básicas, roupas elegantes, roupas de trabalho. Então, precisa sim ter um pouco de vaidade. E depois dos 40, precisa muito mais cuidado. Você não chegou. Quando chegar nos 40, você pensa. Juliana Henneman, rumo aos 50. Não, não pode ser. Eu acho que ela bebeu Castellammare demais, pode me servir. Bebi demais. Eu nem acho que lembro a data de nascimento. Mas olha, eu quero dizer o seguinte, que a questão também que ela está dizendo tem muita verdade. Uma pessoa, uma mulher com 40, há uns anos atrás, ela era não uma se coroa, era né? Uma coroa. Agora as que fazem 40 não se sentem coroa. Tu tá uma gata, né? E tem uma coisa assim, essa questão, né? Da mulher estar vivendo outro momento, os homens também, né? De se cuidarem. Isso também é um desafio para a clínica, SAFI? Com certeza. Hoje a gente vê uma melhora da expectativa de vida. Então, pessoas que viviam antes, 70, 80 anos, e já estavam assim, ah, meu bisavô era um velhinho. Hoje, 60 anos, é uma pessoa super ativa, trabalhando muitas vezes, fazendo diversas atividades que antigamente não se fazia, né?
E isso reflete muito nos tratamentos estéticos. Eles procuram muito mais, porque eles não querem só se sentir bem e se verem bem no espelho. Então eu acho que isso é muito importante. O se ver bem também faz com que a pessoa se sinta melhor. Bom, eu estou vendo que vocês têm Twitter, Facebook, né? Ali tem mais informações da clínica? Sim, onde encontra mais informações é no site, né, da ZAF. E também temos no Facebook, que também tem várias informações, promoções, enfim, e todos os tratamentos que a gente tem, que a gente oferece. Mas, se for como eu e a Juliana, que gostamos daquele carinho pessoal, né, Ju? Muito. É que nós, por ter trabalhado na noite durante muitos anos, nós gostamos desse tratamento. Claro que nós gostamos de rede social, claro que nós gostamos de jornal, de revista, tudo. Mas esse contato pessoal, quem quiser fazer contato direto, qual o endereço? A clínica fica no Centro Clínico Regina, ao lado do Hospital Regina, na sala 705. E o telefone é 3066-3033. Aí vai entrar em contato direto com a gente vai dar um carinho especial para quem quiser vir nos visitar, a gente está ali à disposição.